Gutcha, general, não se fala mais, nós falamos na nossa primeira conversa, o senhor deu explicações técnicas importantes sobre a situação, mas já houve uma condenação a priorística de grande parte da mídia ocidental, de modo geral, Londres e Washington, comandando a mídia copy-paste no Brasil, creio que em Portugal, na Espanha, e não se fala mais em Butcha. O senhor teve alguma informação nova sobre o que Não, efetivamente aconteceu em Butcha? a grande informação que houve, mas assim, não sei se cheguei a mencionar, mas aqui há tempos, os próprios, como se diz, investigadores forenses ucranianos chegaram à conclusão que a maioria dos corpos, não é, tinham as tais flechetes, que são estilhaços, e não tinham sido abatidos a tiro. A maioria dos corpos que foram encontrados nas tais valas comuns estavam em sacos e tinham morrido por estilhaços e as tais flechetes que vêm nas granadas de artilharia. Ora bem, quem fez fogo de artilharia sobre Bucha foram os ucranianos, porque os russos praticamente logo no início ocuparam Bucha. E depois, a partir daí, durante todo o mês de março, Bucha foi bombardeada pelos ucranianos. E, portanto, a maioria dos mortos civis por estilhaços foram mortos pelas granadas ucranianas. Isto é, dizer o contrário não faz sentido, a não ser que os russos andassem a pedir fogo de artilharia sobre eles próprios. Não cabe muito na cabeça de ninguém, não é? Então eles pediam artilharia para se bombardearem a si próprios? Não, não é? Nem a Força Aérea andava a bombardear os próprios russos. Portanto, quem bombardeou Bucha com artilharia foram os ucranianos. A grande maioria dos mortos que estavam nas tais valas comuns eram mortos por estilhaços de bombardeamentos. Quanto aos mortos que apareceram na rua de mãos atrás das costas, eu volto a afirmar aquilo que afirmei. Eu tenho fortes suspeitas que quem matou essa gente foram os homens do SBU, as forças extremistas, que foram lá fazer, anunciaram-me, inclusivamente na internet, que iam fazer um varrimento, chamemos-lhe assim, à procura de sabotadores e colaboracionistas dos russos. Por algum motivo, as pessoas os corpos que apareceram, a grande maioria tinha aquela faixa branca no braço, que identificava simpatizantes dos russos. De maneira que, a mim, continuo a acreditar, lamento, mas é o que eu penso, que aquilo foi uma invenção que deu jeito, naquela altura, ao governo ucraniano lançar aquelas acusações. Porque Bucha, que era a cidade ali perto, Borodianka, lá como se chamava, assim uma coisa do género, foram bombardeadas, sobretudo, pela artilharia ucraniana.